coisa. Aí eu comprei tudo isso aqui. Eu e o Wesley. Arrastei o Wesley no mercado comigo hoje. Aí, agora eu vou orar por tudo, né? Vou orar. Isso aqui é o frango, que eu nem tirei pra mim. O frango. Aí, comprei tudo isso aqui. Aí, sacola. Não tem mais nada. Tudo isso pra repor, né? Pra gente fazer uma jantinha. E comer mesmo, que aqui em casa tava faltando umas coisas. Agora eu vou orar e vou guardar com vocês, tá bom?